Uma excelente noite para você que se liga na TV Franca. Vamos aos destaques da edição do programa de hoje do JR 23. Vamos falar sobre os atendimentos causados aí pela onda de calor. Tem aumentado em todo o estado de São Paulo, na nossa região também. Pessoas que têm aí se sentem mal e acabam procurando o atendimento médico, seja em unidades públicas ou particulares, e é claro que é uma situação que requer atenção. Aliás, isso não é de agora. Durante vários meses, né, em dias mais quentes, também tem aí essa oscilação de temperatura e pessoas que acabam passando mal. É um dos temas que a gente fala, já que estamos vivendo aí esse calorão todo. Vamos falar também sobre outros assuntos. Franca, através da Secretaria Municipal de Educação, já inicia o prazo de matrículas, já visando o ano de 2024. Atenção, papais, também fiquem ligados no JR 23. E no mundo da bola, o São Paulo não tem muito tempo para comemorar o título da Copa do Brasil. Já tem um desafio importante contra o Coritiba. Aliás, o São Paulo, que está lá embaixo na classificação e agora volta às suas atenções em busca de resultados positivos também no Brasileirão. Tudo isso e muito mais você acompanha depois do nosso primeiro break, da nossa primeira paradinha, mas é rapidinho e já já a gente está de volta. Sabemos que só com o respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. Completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. De volta aqui com o JR23 na tela da TV, que mostra você uma alegria em mais uma noite, trazendo sempre informação que mexe aí com o seu dia a dia. Afinal de contas, as mudanças climáticas têm causado uma série de alterações, né? Seja na rotina de trabalho, na rotina doméstica também. E os problemas devido à onda de calor têm aumentado, não só agora, né? Nessa semana, na semana passada, quando nós estamos aí vivendo o que estão chamando de onda de calor extremo, com altas temperaturas. Mas durante todo o ano tem algumas datas onde se tem ali a elevação da temperatura. Franca também, principalmente, é uma das regiões onde, ao mesmo tempo que tem altas temperaturas, depois cai de uma vez. Tudo isso gera uma série de consequências para a sua saúde. Aliás, um dado que foi divulgado recentemente mostra que houve aumento nos atendimentos em postos de saúde devido aí a essa onda de calor. A Secretaria de Estado da Saúde de São Paulo registrou nos 7 primeiros meses de 2023 um aumento de 102,5% nos atendimentos ambulatoriais e internações por causas relativas à exposição ao calor em relação a 2022.
Foram 312 neste ano, 154 no mesmo período do ano passado. A pasta reforça a toda a população a necessidade de cuidados redobrados durante esta semana, quando as altas temperaturas no estado podem chegar a níveis mais elevados do ano. Pessoas com mais de 60 anos, crianças com menos de 4 anos e pessoas com deficiência cognitiva são as mais afetadas. Sinais de sonolência, letargia, fraqueza, dores de cabeça persistente, resistentes a analgésicos, tontura, náusea, vômito, convulsões, são sinais de desidratação e excesso de temperatura corporal e que a pessoa deve ficar atenta e, em casos mais graves, buscar assistência médica imediata. Os idosos também têm mais riscos de apresentar desidratação, pois estão mais sujeitos a outras doenças, como diabetes e hipertensão, que levam ao uso de medicações que aumentam a quantidade de perda de líquido pela urina, e isso faz com que o idoso precise repor mais água pela via oral, nas épocas em que transpira mais. Beber água sempre, né? A companheira de todos os dias, a garrafinha de água o tempo todo nessa época de intenso calor. E não bastasse, né, todos esses efeitos que nós falamos, pessoas que se sentem mal, procuram atendimento, seja na rede pública ou na rede particular. Tem um outro alerta, é que nessa época de calor intenso, o risco de incêndios, de queimadas também é maior. A chegada de uma forte massa de ar seco e quente, divulgada pelo Centro de Gerenciamento de Emergências, acende um alerta para o aumento de risco de incêndios florestais em todo o estado. O clima seco e a baixa precipitação ressecam as folhas e favorecem a propagação de queimadas com muito mais facilidade. A participação direta da população é fundamental para impedir e mitigar a propagação descontrolada de incêndios em áreas verdes, principalmente em condições climáticas extremas, como essa que estamos vivendo. Para isso, é recomendado que as pessoas evitem o descarte inadequado de bitucas de cigarro, especialmente em rodovias e áreas vegetadas. Essa prática, além de causar poluição, pode resultar em incêndios de grande proporção e acidentes de trânsito. Em agosto de 2022, foram registrados 44 focos de incêndio, que resultaram na queima de 22 mil hectares de vegetação. Já no mesmo período desse ano, o painel geoestático registrou 89 incêndios. O aumento é de 49%. Mas pode ser justificado pela diminuição da incidência de chuvas. Segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, o IMET, em agosto de 2022, foram registrados 37 milímetros de precipitação. Neste ano, foram apenas 28,3 milímetros. Mudando um pouco de assunto, agora sobre economia, principalmente para aquelas pessoas que ainda estão com a corda no pescoço, né, endividadas, não só o cidadão comum, mas também micro e pequenos empresários ainda tentando se reerguer dos efeitos da pandemia, e tem aí uma nova fase de um programa que facilita, ou que pelo menos promete facilitar, a renegociação de dívidas, né, das empresas. É o Desenrola Brasil, e que já tem uma nova fase que entrou já em funcionamento a partir desta semana. Tem a reportagem completa com todos os detalhes, joga na tela, vamos ver. 709 empresas estão aptas a participar desta etapa de leilão do programa. As empresas vão disputar lotes de dívidas bancárias e não bancárias, como conta de luz, água, varejo, educação, entre outras. A ideia do leilão é fazer uma competição entre os credores para que eles aumentem os descontos e, com isso, facilitem o pagamento das dívidas pelos consumidores. O desconto mínimo será de 58%. As dívidas de até R$5.000 poderão ser pagas à vista ou refinanciadas em até 60 prestações mensais, com juros de até 1,99% ao mês. O Fundo Garantidor de Operações da União será fiador das transações e está disponibilizando R$8 bilhões para isso. Na primeira etapa do Desenrola, os bancos fizeram 10 milhões de desnegativações de dívidas de até R$100 daqueles clientes com renda mensal de até R$20 mil. Um valor total de R$13,2 bilhões foram negociados
negociados em 1,9 milhão de contratos. Com isso, 1,46 milhão de clientes bancários foram beneficiados em 2 meses. Nas ruas, as pessoas ainda não conhecem bem o programa, mas já se interessaram e querem renegociar as dívidas. O benefício que o governo consiga proporcionar para o cidadão para conseguir quitar a dívida é um auxílio ótimo. Estou devendo uma dívida do banco aí, se viesse um desconto aí para mim, era bom, né, para a gente quitar, né? E ainda falando sobre cobranças de dívidas, se você tem aí o seu carro, a sua moto, está devendo IPVA, o Estado de São Paulo está cobrando também os devedores. A Secretaria da Fazenda e Planejamento do Estado de São Paulo notificou proprietários de 1.422.729 veículos com o pagamento do IPVA em atraso. Os débitos abrangem os IPVAs de 2021, 2022 e 2023 e somam mais de R$ 2 bilhões. A notificação ocorreu exclusivamente através do Diário Oficial do Estado. Traz a identificação do proprietário e do veículo e além dos valores do imposto, da multa incidente e dos juros por mora. Para regularizar o imposto, o pagamento pode ser realizado pela internet ou nas agências da rede bancária credenciada, utilizando o serviço de autoatendimento. Basta informar o número do Renavan do veículo e o ano do débito do IPVA ser quitado. O débito não quitado no prazo de 30 dias ou para qual não foi apresentada defesa, no mesmo prazo será inscrito em dívida ativa e os nomes do proprietário, do responsável solidário, se houver, serão incluídos no CADIN estadual e na dívida ativa do Estado. A administração do débito inscrito em dívida ativa vai para a Procuradoria-Geral do Estado, a PGE, que poderá iniciar um processo judicial. 7h12, no próximo bloco. Atenção você, papai e mamãe, as matrículas da rede municipal já começaram. A gente traz os detalhes daqui a pouquinho. Sabemos que só com respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. E agora eu quero falar com você, papai, mamãe, que tem aí o seu filho. O prazo de matrículas na rede municipal já começou a partir desta semana. E tem que ficar atento aí em relação aos prazos, já que tudo que é feito agora é planejado para o ano que vem. A Secretaria de Educação iniciou o programa de matrícula antecipada da educação infantil e fundamental para o ano letivo de 2024. A primeira etapa de recebimento das matrículas será para a educação infantil, fases 1 e 2.
os pais ou responsáveis de crianças que frequentarão a fase 1 pré-escola, que completarão 4 anos até o dia 30 de março de 2024, e da fase 2 pré-escola, ou seja, os alunos que completarão 5 anos até 31 de março do ano que vem. Poderão fazer a matrícula entre os dias 25 e 29 de setembro. A segunda fase das matrículas será para o primeiro ano do ensino fundamental, para as crianças que completarão 6 anos até o dia 31 de março de 2024, no período de 2 a 6 de outubro. As matrículas deverão ser feitas diretamente nas escolas municipais no horário das 8 da manhã às 4 da tarde. Vale lembrar que os pais ou responsáveis devem apresentar os documentos tanto pessoais como também da criança. Segundo informações da Secretaria de Educação, as matrículas deverão ser realizadas nas unidades de ensino próximas às residências dos estudantes, com disponibilidade de vagas. Já as transferências para unidades escolares de interesse de pais ou responsáveis estarão disponíveis somente a partir de janeiro do ano que vem. 7 horas e 16 minutos, já falamos sobre vários assuntos, economia, cobrança de dívidas, né? Vários temas, agora educação. Vamos falar também sobre uma situação que afeta muitas pessoas, que muitas vezes trabalharam, entraram na justiça para receber os seus direitos da empresa e ficam aguardando a solução aí judicial. Tem um mutirão que vai ser realizado para tentar acelerar esses processos. O Adinaldo ganhou o processo contra a empresa em que trabalhava, mas foram anos de espera para receber a indenização. A solução se deu esta semana em uma audiência virtual com a intermediação da justiça. Foi mais rápido e pelas conversas que nós tivemos, as coisas já foram encaminhadas. Para mim foi ótimo. A execução ser uma fase mais complexa é porque ela envolve a expropriação patrimonial. Em outras palavras, pegar o bem do patrimônio de quem deve, vender este bem e, evidentemente, transformar em dinheiro para cumprir a decisão que a justiça proferiu. Então, é uma fase que tem sempre maior número de incidentes, resistência por parte de quem deve. Durante a Semana Nacional de Execução Trabalhista, o Tribunal Superior, os 24 tribunais regionais, fóruns e varas do trabalho dão prioridade a processos que estão em fase final de execução. São ações em que não há mais a possibilidade de recurso e que aguardam o pagamento do que foi definido em juízo. O momento da execução é o momento da entrega, da concretização daquilo, de todo aquele caminho processual que foi transcorrido desde o início, quando ele bate as portas do judiciário procurando a satisfação dos seus direitos violados. Então a execução é esse momento final do processo. Até esta quinta-feira, a Justiça do Trabalho já tinha atendido 180 mil pessoas e homologou mais de 10 mil acordos, uma movimentação de R$2,2 bilhões. A semana de execução e a semana da conciliação em nível nacional, ela é cada vez mais necessária para que nós tornemos efetiva a jurisdição com razoabilidade no tempo de duração. E, acima de tudo, deixando para as partes o princípio da autonomia, que elas possam resolver o conflito com a nossa, evidente, mediação nesse processo todo. O Poder Judiciário lida com vidas humanas, com realidades, com experiências de vida. Então, a nossa finalidade aqui é agilizar os processos de execução, solucioná-los em maior número e, com isso, contribuir para que não se perca a humanidade do processo. Porque em cada processo há pessoas que lutam pelos seus direitos. 7 horas e 19 minutos, intervalo rápido e na sequência tem o Mundo da Bola. Sabemos que só com o respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. We'll be right back.
conteúdo mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. E o Campeonato Brasileiro tem emoções, jogos que estão acontecendo e agora com focos, né? Já que as competições internacionais, algumas vão se afunilando, outras já vão encerrando, como por exemplo o São Paulo, não tem muito tempo para ficar comemorando a vitória na Copa do Brasil, porque ao mesmo tempo a equipe está a oito jogos, na verdade, sem vencer pelo Campeonato Brasileiro, e a zona de rebaixamento é uma preocupação do torcedor São Paulino. E as cobranças, elas já vêm, mesmo com a conquista do título, a equipe do São Paulo agora foca suas atenções na disputa do Brasileirão. Soma só 28 pontos o São Paulo e está na chamada zona da degola. O próximo jogo é amanhã, contra a equipe do Coritiba, 19 horas, 7 horas da noite, e um chamado confronto aí, até direto, ou seja, obrigação da equipe do São Paulo de conquistar pelo menos mais 3 pontos para ir afastando esse medo do rebaixamento que também assusta os torcedores. Vamos ver o que o Dorival diz em relação a aproveitar jovens talentos, como Nestor, Pablo Maia, jogadores que ganharam as suas respectivas chances e têm brilhado com a camisa do tricolor. Tem mais nomes aí, ô Dorival? Vários jogadores sendo observados aí, porque o trabalho é dinâmico, ele não para. Com relação, não só a Nestor, eu acho que o Alisson não passava por um grande momento, o Caio não passava por um grande momento, vários jogadores sendo contestados, o que é normal naquele instante. Agora, não se diminui o brilho de um grupo, os valores de uma equipe. E isso vinha acontecendo com frequência em relação ao São Paulo. Eu acho que foi uma mudança de comportamento de todos. Incluo em tudo isso esses jogadores que foram fundamentais e decisivos, mas o principal é que nós tivemos um elenco que sustentou essa recuperação desses garotos. De que maneira? Treinando com uma dedicação e uma entrega muito maior, exigindo de cada um deles, participando em muitos momentos. Eu acho que todo esse contexto é que fez com que todo mundo crescesse, todos melhorassem, todos evoluíssem, buscassem um espaço. É raro hoje a gente ver um cara descontente. Descontente é natural que não seja a palavra correta, mas eu não vejo em nenhum treinamento jogadores com cabeça baixa, e podem não estar sendo nem relacionados, mas estão ali se dedicando, buscando, trabalhando, porque a qualquer instante eles possam estar presentes. É isso aí, o São Paulo então agora tem compromisso no meio da semana, é jogo que vai igualando, né, o número de rodadas das equipes, e depois tem outros jogos também. A equipe do São Paulo no final de semana, no sábado, encara nada mais, nada menos do que o Corinthians. Clássico também no Brasileirão, logo depois do jogo de amanhã contra o Coritiba. O São Paulo já tem um duelo contra a equipe do Corinthians, que também está lá na parte de baixo da tabela e tem essa preocupação com relação ao rebaixamento. Vamos ver os jogos então? Tem aí a tabela para a gente colocar aqui no JR23, para você que nos acompanha. Sábado então nós temos o começo da rodada, 25ª rodada, com Fortaleza e equipe do Grêmio, 4 horas da tarde. Depois tem Flamengo e Bahia,
temos às 18h30 Cuiabá e Fluminense, o São Paulo joga contra o Corinthians, acabei de falar, o Internacional contra o Atlético Mineiro. E aí no domingo, dia 1º de outubro, já abrindo o mês número 10, Santos e Vasco, jogo difícil também para o Santos do Vitor Hugo, chamado confronto direto lá na parte de baixo da tabela. Depois tem 16h, Coritiba e Atlético do Paraná. O Cruzeiro enfrenta o América Mineiro, Bragantino e Palmeiras. E no dia 2, na segunda-feira, o líder Botafogo recebe a equipe do Goiás. Vamos ver como é que está a classificação nesse momento do Campeonato Brasileiro. Para você que está acompanhando aqui o JR 23, tá aí. Botafogo 51 pontos é o líder. Depois vem Palmeiras 44, temos o Grêmio 43, Red Bull Bragantino 42, Fluminense 41, Atlético do Paraná 40, Flamengo 42, também está sendo muito cobrado. E aí nós temos o bloco intermediário, olha só, o São Paulo está em 14º, por isso que preocupa, tem 28 pontos. Depois do São Paulo tem o Goiás e o Bahia, e já na zona da degola, Santos, Vasco, América Mineiro e a equipe do Coritiba. Foco total agora, então, no Campeonato Brasileiro ou Brasileirão. Ao mesmo tempo, nós temos aí essa 25ª rodada do Brasileirão, depois tem aquela pausa, mais uma vez, para os jogos das eliminatórias da Copa. E o Brasil, que segue 100% de aproveitamento, venceu os seus dois primeiros jogos, agora terá desafios contra Venezuela e Uruguai. O Fernando Diniz analisou em relação aos adversários, mas não deu muito detalhe não, veja só. Na minha carreira, eu não tenho uma diferenciação muito grande contra os adversários. Acho que a gente tem que procurar fazer sempre o melhor que a gente puder para enfrentar cada adversário. Para mim não existe retrospecto, tradição nesse sentido. O próximo adversário, para mim, sempre é o mais difícil, que vai ter todo o respeito do nosso time. Então a gente vai tratar a Venezuela como a gente tratou a Bolívia, como a gente tratou o Peru e como a gente vai tratar o Uruguai e o Argentina. A gente vai procurar fazer o nosso melhor, tanto no jogo como o outro. A gente, quando estiver mais próximo do jogo, a gente vai estudar mais sistematicamente tanto uma equipe como outra e montar a melhor estratégia que a gente conseguir para os dois jogos. Boa sorte aí ao Fernando Diniz, 100% de aproveitamento, dois jogos, né? Poucos jogos aí para se fazer um parâmetro, mas vem sendo aí também já questionado em relação a trocar, né? Chamar novos atletas, não só manter sempre aqueles que são os mesmos, né? As figurinhas já conhecidas do torcedor, para que outros atletas também tenham oportunidade de estarem na seleção. E quem sabe, né? Brigar por uma das vagas. 7h28, final de programa, JR23 volta amanhã às 19h. Tá na boca do povo, tá na palma da mão. Eu espero você. Tchau. Sabemos que só com respeito e a colaboração de todos conseguimos fazer o trânsito mais seguro. É pensando nisso que a Prefeitura de Franca trouxe novas sinalizações, contadores numéricos nos semáforos e monitoramento eletrônico nas ruas. Além disso, com avenidas ampliadas e um novo acesso ao Distrito Industrial, o trânsito da cidade vai melhorar. Com as ações da Prefeitura e a sua colaboração, o trânsito anda bem. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio.
é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.